Qual o próximo estágio? Qual a próxima coisa? O que tem? Do que eu preciso mais? Agora tem que fazer o marketing digital. Ok, agora o marketing digital. Agora tem que fazer oratória. Ok, vamos fazer oratória. Então, pronto. Ficamos lá 6 meses a nos capacitar. E aquilo que eu tinha programado para realizar em 2, 3 anos, eu consegui realizar em menos de 4 meses. Eu cheguei a Angola já com aquela mentalidade de hipnoterapeuta, de imaginar e tudo mais. Eu disse, olha, eu vou chegar a Angola, eu vou ter o melhor consultório de hipnoterapia, na melhor zona, no metro quadrado mais caro de Angola, assim, assim, assim. E, tal como eu imaginei, eu realizei. Então, se você está aí do outro lado, né, e tem os mesmos sonhos, acredita em ti. Tudo aquilo que você pode imaginar, você pode realizar, se você executar, porque ninguém, nada acontece se você fica parado de braços cruzados. Então, pronto, foi uma linda trajetória. Eu fui o primeiro africano a fazer uma formação de hipnoterapia avançada, método CRAIS, que é dos melhores métodos que existe a nível da hipnoterapia. Óbvio, a minha mulher também. Então, éramos os dois únicos africanos numa sala de mais de 42 nacionalidades, mas totalmente diferentes. Havia americanos, havia brasileiros, havia espanhóis, mas pronto, os africanos éramos nós, éramos os únicos negros lá no meio daquela formação toda. E a minha transformação foi tão rápida, tão boa, e eu comecei a me destacar rapidamente que na formação seguinte, eu fui chamado pelo mestre Rafael Crash, que é o criador do método Crash. É um grande hipnoterapeuta, formador de hipnoterapeutas. Se vocês quiserem, sigam aí Rafael Crash, que é o meu mestre. Eu fui convidado por ele para fazer parte dos monitores da segunda turma do método dele. Ou seja, eu participei da primeira turma realizada no mundo do método dele, e na segunda turma eu fui como monitor. Então aquilo foi uma satisfação tão, tão grande, foi algo tão, tão bom, tão transformador na minha vida, que pronto, hoje só tenho a agradecer pela minha coragem por nunca ter desistido daquilo que eu queria na minha vida. E a minha audiência, Santiago, eu não iria estar a perdoar-me se não fizesse esta pergunta, porque esta aqui é a grande pergunta. O que é a hipnose? O que é o hipnotismo? Se tivéssemos que definir, nós ouvimos várias coisas, vemos várias coisas, mas qual é a definição? Exato. Olha, Carlos, ao contrário daquilo que nós ouvimos, daquilo que nós aprendemos, que hipnose é estado alterado da consciência, hipnose é dormir, hipnose é relaxar, hipnose é ficar, sei lá, num mundo extraterrestre. Não. Hipnose é simplesmente atitude mental. Se você que está aí do outro lado consegue imaginar e consegue seguir instruções, então você consegue entrar em hipnose. Então, hipnose é a nossa capacidade de imaginação. Se você consegue imaginar, se você consegue focar, se você consegue se concentrar, então você consegue entrar em hipnose. Você está em hipnose. E nós estamos num estado de hipnose quase sempre na nossa vida. Nesse exato momento, nós dois estamos num estado de hipnose, quem está do outro lado também. Por quê? Porque nos desligamos de tudo que está ao nosso redor e estamos atentos simplesmente aqui nessa conversa maravilhosa que eu estou com o Carlos. Então, quando estás a ler um jornal, estás em hipnose. Quando estás a ver um noticiário, estás em hipnose. Quando estás a falar ao telefone, estás em hipnose. Quando a mamã está a tarralhar, estás em hipnose. Quando o papá está a tarralhar, estás em hipnose. Quando o pastor está a pregar, estás em hipnose. Quando o padre está a pregar, estás em hipnose. Ou seja, tudo aquilo que nós ensinamos de forma errada a realidade daquilo. E o pior de tudo não é. O pior de tudo é que quando você recebe informações de pessoas que você tem como autoridade na tua vida, o que são as pessoas que temos como autoridade na nossa vida? É a tua besta, o teu besta, é o professor, é o político, é o religioso.
é o presidente, então, essas pessoas, é o papai, é a mamãe, essas pessoas nós temos como autoridade na nossa vida. Então, tudo aquilo que eles dizem para nós levamos como verdade, porque temos essas pessoas, como autoridade na nossa vida. Pode não ser a coisa mais certa, pode não ser o certo que ele está a dizer, mas como essa pessoa é a autoridade na tua vida e nós estamos constantemente num estado de hipnose, você leva como verdade aquilo que te foi dito. Por isso é que quando a Beth te diz: olha, minha amiga, este moço é bom, fica com ele, bom partido e tudo mais, tu foste sugestionada, tu foste auto-hipnotizada. E por mais que você tente não coisa, algo é mais forte, porque você recebeu sugestões de alguém que você tem como autoridade na tua vida. Então, é muito engraçado isso, porque as pessoas ficam a pensar que a hipnose é algo fora do normal e muitas das pessoas não se permitem passar pelo processo de hipnoterapia porque têm medo da palavra hipnose. Hipnose é simplesmente a atitude mental, ela pode ser chamada qualquer coisa, como foco, concentração, pode ser chamada como o que você quiser, mas pronto, deu-se o nome. E ela foi mostrada ao mundo do jeito que foi. Aliás, a maior parte dos hipnotistas, eles, em vez de usarem esta ferramenta que é maravilhosa para ajudar realmente pessoas que têm problemas como depressão, fobias, tem ali vários medos, tem ali dores físicas, tem ali vários problemas de origem emocional. Não, querem usar a hipnose que é para fazer o cliente ou a pessoa ver a Beyoncé ou ver o Jay-Z ou comer uma cebola, pensar que é maçã. Então, pronto, este não é o meu foco, não é o foco do meu consultório. Embora existir alguns clientes que vêm e dizem: pá, quero experienciar o estado de hipnose dentro de uma hipnose de palco. Então, pronto, uma pessoa satisfaz o desejo do cliente, mas este não é o meu foco. O meu foco é pegar esta ferramenta e realmente ajudar a resolver ali problemas de origem emocional que bloqueiam a vida das pessoas. As pessoas têm ali as vidas possibilitadoras para poderem ter ali, para deixarem de ter aquele famoso dedo podre, né? Ter ali bons relacionamentos, conviverem de forma leve consigo mesma. Então, hipnose é simplesmente a atitude mental e esta ferramenta é o uso simplesmente para deixar a pessoa naquele estado de foco e concentração, mas o que realmente resolve a vida da pessoa não é a hipnose, e sim a terapia, que é a reeducação feita dentro de um estado de hipnose. Então, hipnose é a ferramenta, mas hipnoterapia, ou seja, terapia, é aquilo que eu sou, é aquilo que eu faço e é a chave, não é, para ajudar ali o maior número de pessoas que se permitirem. Há quanto tempo é que tens o escritório aberto em Luanda? Há sensivelmente 2 anos, mas ficámos fechados aí quase 6 meses por causa da pandemia. Mas pronto, 2 anos. Estamos, já estamos abertos há 2 anos já. E eu queria aproveitar e Estamos abertos há perguntar-te um dois pouco anos. isso, não é? Neste momento, porque exatamente os 2 anos significa praticamente 6 meses ou um ano antes da pandemia. E agora um ano após. Notas uma diferença no tipo de pessoas que te procuram, na quantidade de pessoas, no tipo de pessoas, no tipo de problemas que as pessoas trazem antes e depois da pandemia? Como é que tem sido esta evolução? Olha, o tendão de Aquiles aqui do meu país é relacionamentos. A maior parte das pessoas tem problemas de relacionamentos. Não só relacionamentos amorosos, mas como afetivos, relacionamentos dentro do trabalho, relacionamentos. Mas o pilar número um do meu método é: o problema nunca é o problema. Ou seja, o cliente, quando ele chega, ele vem com desculpas racionais. Ou seja, a nossa mente racional, ela mente. Por quê? Porque aquilo que nos causou dor, aquilo que nos causou realmente o problema, aquilo foi tão forte que você não quer voltar a vivenciar.
Então, quando tu sentes uma ansiedade, ou sentes ali uma angústia, tu justificas, tu dizes, não, eu estou assim porque estou com